Nós vamos deixar vocês em paz se disserem onde podemos achar meu pai. Eu não faço a mínima ideia do que você tá falando. Vamos ver. A Diamante Amarelo pediu um meu pai, um Connie, um Lars, um Sandy, um carteiro e um cebola, eu acho. 6 variações de humanos especificados no relatório pela Peridot 5XG. Ah, não, tem muitos humanos. O meu pai, a Connie, o Lars, a Sage, o carteiro, o cebola, eu acho. A lista? Eu dei essa lista. Do que você tá falando? Água Marinha não tem um pai. Tá procurando alguém chamado meu pai. Isso é culpa minha. Não ligue pra isso agora. O objetivo ainda é o mesmo. Derrotar as gems. Salvar nossos amigos. Epa, Topázio, olha. Elas querem perder outra briga. Não, Garnet, eu virei a página, juro. Garnet, que sujeira. Minha lança consegue alcançar sem machucar os reféns. Ai, é tão esperta. Tchau, tchau. Au. Está ficando irritante. Puxa, Topázio, me ajuda a lembrar. Assim, minha memória é perfeita, mas nossas ordens foram levar os 6 humanos. Eu não tenho certeza se especificaram se vivos.